Isso. Eu pulo em cima. Elas já brincaram juntas na escola lá, né? Já, já. Já. Vai tomar cheiro pra lá. Os dois, né? É. Sai daí, Nina. Não sei quem me disse uma vez que um poste desse estava dando choque, sabia? Alguém me falou isso. E não, não... É, e faz tempo isso, não faz? Que falaram? Faz um tempo. E na praia também me disseram, encontrei uma moça na praia, disse que a moça, o dela estava tomando choque.